nem parece verdade. Eu sempre acompanhava outras pessoas vindo. E agora que chegou a minha vez, eu fico muito feliz de ter essa experiência. É a primeira vez que, tipo, eu tô em outro país e estar na Disney aqui é um sonho. É sensacional. É sensacional. É tirar o sorriso da cara e ficar o dia inteiro assim. É. Vamos agora no Space Mountain, vem! Foi uma experiência totalmente incrível, sério. Vale muito a pena ir, foi demais, foi viver a magia da Disney mesmo. A adrenalina pode escrever, não, pode escrever agora, mas se tivesse uma palavra, eu diria felicidade, felicidade e alegria. Alegria. É, inexplicável. Inexplicável. Muito incrível, eu nunca fui numa montanha. Foi bem divertido. Eu não pensei que ia ser tão legal assim, ninguém esperava. Quando chegava aqueles turistas, era muito legal. Meu, a gente não esperava nada, a gente tava tipo, ah, vai ser bom, só um trenzinho passando, a gente chegou na torre e meu Deus! Foi muito massa, foi top. Foi top. Continuem ligados na Frontour.